Bom, nessa fase do projeto, eu quero mostrar para vocês aqui eu coloquei dois módulos simples aqui. Então, assim, nessa fase aqui eu quero mostrar assim a colocação dos materiais, tá? Para você definir por quê, como eles vêm. Então, é simples, vou explicar. Quando eu vou excluir esse módulo aqui para vocês entenderem, tá? Simplesmente excluir aqui, tá? Primeiro vamos trabalhar nesse gaveteiro. Esse gaveteiro eu já puxei ele do Hello Movie aqui, tá? Peguei ele aqui na biblioteca de balcões. Vocês já devem ter visto mais ou menos como é que eu faço para empregar eles, né? Então vou abrir aqui em materiais, né? Com ele, vou selecionar ele, que sem selecionar não adianta, tá? Aí aparece aqui todo o corpo dele, as frentes, tudo que dá para mim colocar nos materiais, lembrando que esses materiais já vem buscar, já busca do banco de dados da loja, da central que você está cadastrada, tá? A partir da hora que você abriu aqui no Hello Move, digitou o login e a senha da central que você está trabalhando, dessa central que vai ser puxado os materiais. Então vamos lá. Quando a gente fala que o corpo, tá vendo? Eu selecionei, quando está escrito aqui o corpo, é o corpo do móvel, tá? Toda essa área aqui, esse corpo do seu móvel. Para facilitar aqui também, vou arrancar esse fundo primeiro, porque o balcão com fundo é uma coisa que é só se for muito necessário mesmo, né? Mas eu vou tirar para poder ficar mais fácil para você ver, ó. Aqui o fundo dele sem fundo. Vou tirar esse fundo aqui desse balcão para a gente ver as gavetas. Tá. Então, ó, todo esse corpo dele aqui, ó, é o que vai ser definido aqui, tá bom? Então vamos lá. Eu posso colocar um MDF de 15, 18, de 25, tá? Estou usando de 15 que é o mais padrão, mas pode ser usado de 18. Vai a seu gosto, aqui é só como exemplo. Então vou colocar aqui um branco. Vou colocar um branco texturizado normal, tá? Esse aqui na escolha aqui da nossa biblioteca, quando aparece assim, um branco texturizado multimarcas, significa que assim, eles vão colocar lá o MDF de 15 que eles têm branco lá, o mais barato que eles têm, tá? Se você quiser usar pela marca Arauco, Duratex, entendeu? Aí você que escolhe, mas ó, quando eu coloco branco ele dá uma lista de brancos, tá? Por exemplo, ó, se eu colocar branco texturizado, aí ele já diminui os itens que tem na lista, tá vendo? Ó, tem um branco texturizado da Arauco, o multimarcas, tem um da Duratex que é Ultra, tá vendo? Ó, então assim, enfim, essa área, quando você coloca branco aqui, quando aparece multimarcas, eles vão colocar a escolha deles lá, tá? Então, vamos que o branco é, como se sabe, é o material mais usado, o branco TX, texturizado que é o TX. Então eu vou colocar o texturizado normal, só para a gente tocar nosso projeto para frente. O branco também texturizado, que a fita tem que acompanhar. Aí as frentes da gaveta, no caso aqui, ó, você vai colocar só a frente. A frente também você, ó, por exemplo, eu coloquei o corpo de 15, né? Aqui, ferramenta treina aqui, ó, o corpo é de 15, tá vendo? Se eu quiser colocar essas frentes de 18, eu coloco, ó, vou colocar de 18 e eu vou colocar um amadeirado aqui, tá? Eu vou colocar aqui o Itapuã mesmo, que vai ser referência do nosso projeto, tá? E a fita de borda, se você também quiser desenhar, você desenha. Se eu quiser colocar ó, uma fita de borda aqui, vou dar um exemplo bem... Deixa eu ver se tem aqui uma cor bem diferente. Ó. Ó, vou colocar assim um rosa aqui. Acho que deve ter rosa, assim, um rosa. Isso, ó. Rosa milkshake. Dá uma olhada, olha como você que define as cores. Tá vendo que legal, né? Tá vendo, ó? Então até as fitas de bordo é você que define a cor que você quer, tá? Então vou voltar aqui no Itapuã de 22. Então assim, ó,
Lembra, ó, as frentes eu coloquei de 18 e o corpo eu coloquei de 15. Tá vendo como você pode fazer alteração? Se você quiser de 15, você vem aqui, altera e coloca de 15. Entendeu? Então, ó, é muito... Ó, coloco de 15, só que eu tenho que colocar aqui Itapuã de novo, senão ele não vai. Isso, agora foi, ó. Então, o que acontece? Ele... A facilidade que você tem de fazer, de escolher o que você quer, o material que você quer, né? Então tá aí. Outro detalhe também que eu vou pegar e explicar para vocês é o seguinte, ó. Nesse material que você coloca na frente dele aqui, ó, tá vendo que o veio dele tá em pé? Eu posso inverter esse veio aqui. Ó, aí eu vou em configurações aqui opções de componente, né? E em veio aqui tá em pé. Eu vou colocar horizontal, tá vendo? Então, assim, olha que legal que você pode... As opções, falar, quero veio da madeira assim, você coloca ela assim. Então, é isso que o Hello Move traz para você, né? As possibilidades, né? Então, você com pouco, assim, não precisa de muito recurso para poder fazer alteração no seu projeto, tá vendo? Então, ó, vocês entenderam como é que é colocado então a frente, entenderam o corpo, agora vamos para as gavetas, tá? Bom, as gavetas funcionam o seguinte: por padrão, as gavetas, eles jogam sempre um forro de 6 milímetros aqui atrás. Mas é aquela história. Vamos dizer que você fala assim, ó, eu quero todas as gavetas reforçadas. Você vai em opções de componente, fundo da gaveta, né? Ó, fundo da gaveta. Se você colocar reforçado, as chapas serão feitas com o mesmo material da gaveta. Entendeu? Então, assim, por padrão, ele vem rasgado do sistema, tá? Mas aí vai a sua escolha. Aqui o meu objetivo agora é mostrar os materiais e o que você pode trocar em relação às gavetas, tá? Então, ó, como a gaveta está com forro de 6, vou colocar aqui. Aqui é o seguinte: sempre na configuração, quando você colocar, usa o padrão de 6 milímetros aqui, tá? E pode colocar aqui também, é reforçado, viu? Um fundo de 6 milímetros, não se preocupa não, que não é igual aqueles fundos de móveis das Casas Bahia, aqueles fundos horríveis lá que qualquer peso que você coloca fundo, aquilo é muito fino, aquilo lá deve ser de, de 2 milímetros, 2 milímetros e meio, enfim. Eles fazem para baratear, tá? Mas no nosso aqui, ó, aí aqui é a mesma escolha. Por exemplo, eu coloquei branco. Tá vendo? Ó? Tem branco uma face, aqui é uma face. Tudo que é 2 aqui, 2F, é duas faces, é faceado tanto de um lado como do outro, tá bom? E, ó, branco duna. E aqui, tá vendo como eu tô buscando tudo que tem aqui no banco de dados deles aqui? Tá vendo? Ó, ó o branco texturizado, só tem, ó, tem da Duratex, tanto o Premium, que é resistente à umidade, entendeu? Tá vendo, ó, branco design. Então, quer dizer, essa quantidade de materiais aqui, sempre é bom ter um catálogo. Se você não tiver, você vai ter que pegar e dar uma olhada na loja, os materiais que tem lá, tá? O catálogo que eles têm lá, porque assim, vamos dizer que você é hobbyista e não tem noção nenhuma de material. Eu estou colocando aqui materiais bases, tá? Mas se você quiser colocar uma cor diferente, não tem problema. Você chega lá na loja, dá uma consultada no que tem lá, no que você pretende usar, principalmente aqui de frente, tá? Ó, principalmente aqui de frente. Eu não digo aqui muito de estrutura, porque estrutura a gente não... Eu não preciso dessa linha toda aqui de... Eu sei que ou eu uso na estrutura quando eu quero assim, usar o branco, ou eu uso ele ultra, né? Como já expliquei para vocês aí, ou uso ele o branco texturizado normal. As frentes eu faço a troca de cor, então assim, mesmo que eu digite aqui branca aparece uma lista, comigo não tem assim muita confusão por causa disso. Se, por exemplo, eles não tiver na lista deles que nem tá aqui, ó, quando tem esse sifãozinho aqui, tá com o melhor preço, tá vendo? Ó? Então assim, às vezes já aconteceu
de eu abrir e não ter o branco que eu estou precisando. Tá vendo? Por exemplo, ó, agora eu preciso do branco texturizado. Eu vou aqui, vou descendo, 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 descendo. Ó, o branco texturizado aqui, ó. Tá vendo? Como é assim como o outro branco que eu expliquei, tá vendo? Quando a gente coloca assim, ó, o texturizado multimarcas, eles vão colocar o que eles têm lá. Porque aquele não, no banco de dados deles, eles não estão definindo, a loja não está definindo se tem, por exemplo, eu quero da Duratex, aqui pelo jeito não, só tem um da Duratex, Ultra, tá? Aqui ó, Ultra, tá? Então vamos lá, vou colocar o branco texturizado aqui, as gavetas, ó, dá para você escolher até o material que você quer nas gavetas, porque funciona assim, de repente você quer todo o corpo do seu móvel Ultra e as gavetas normal, porque como dá para você tirar a gaveta, você consegue fazer uma manutenção tranquila, também é possível fazer isso, tá? As gavetas, vou colocar, dá até para selecionar a espessura da chapa da gaveta também, tá? Então as gavetas eu vou fazer um negócio um pouco diferente aqui, tá? Vou colocar ela numa outra cor aqui, eu vou colocar aquele rosa lá, vai. Rosa sal. Vou colocar um rosa sal aqui, rosa sal. Não vou colocar o rosa milkshake não. E ó, outra coisa que dá para definir também, ó, por cor eu também vou fazer uma diferença, fazer uma diferença. Essas travessas também dá para você colocar cores diferentes também. Até elas são editadas, tá vendo? Ó? Vou colocar aqui, essa aqui eu já vou colocar preto mesmo, ó. Ó, preto. E a fita de bordo também vou colocar preto. Tá vendo? Ó? Então fazendo essa composição que eu estou fazendo aqui, olha só o que é editável, tudo que é editável, tá vendo? Que interessante que é o que você consegue fazer o projeto, assim, é a facilidade que ele gera para você, tá? Por isso que eu falo, quando a gente trabalha com esses plugins, eles geram essa facilidade de você editar os materiais e colocar onde você bem entende. Agora eu vou voltar no começo do projeto, aquele para ver o que vai acontecer, tá? Aquele balcão lá, aquele módulo, vou aqui em módulos, vou pegar aquele balcão das portas, tá? Só como teste, vou colocar ele pareado aqui ao lado, né? Pronto, ó. Eu puxei ele pareado ao lado aqui, ó. O que ele arrastou do nosso módulo aqui de igualdade? Porque ele está arrastando as configurações dele aqui. Quando você simplesmente coloca o móvel e não tem configuração nenhuma, ele não arrasta. Então aqui ele arrastou as configurações que a gente tinha colocado nessa aqui. Só que veja bem, ele arrastou configurações, tá vendo? De corpo, de frente. Ele não arrastou as configurações, ó. As configurações de travessa, ele só arrastou a fita de bordo, ó. Deixa eu ver se na frente ele arrastou, ó. Aqui na frente ele também arrastou a fita de bordo. Tá vendo? Então, ó, aí a gente vamos lá em ver o que está em materiais, o que tem nele aqui. Ó, a prateleira, como é um item novo aqui no projeto, ele não trouxe, tá vendo? Mas aí fica daquela coisa, vou colocar um branco e aí você vai editando, entendeu? Ó, branco texturizado. Aí coloco o branco. Ó, quem disse que as travessas, não, tá vendo? Tá vendo? Eu disse que as travessas não tinham sido arrastadas, mas foram. Ele não está aparecendo aqui, mas olha como vai aparecer. Eu vou colocar para branco de novo. Ó, e depois vou voltar para preto, que ele vai voltar nas travessas. Ó. Tá vendo? Aí, ele arrastou mesmo, tá vendo? É que é a primeira vez que eu faço essas cores diferentes aqui e para ver essa, essa diferença, né, tão enorme por fato de ver a cor, né? Mas ele arrastou, tá vendo? Então é só a partilheira mesmo que não veio de lá que ele não arrastou. Mas ó, olha que interessante, né? É assim. Aí quando você for colocar um material, por exemplo, quiser trocar de material também na porta, eu vou dar uma mudada aqui também só pra. Falar assim, eu quero também a porta com outra cor. Você não tinha mudado para vocês, né? Vou mostrar aqui, ó. Selecionei,
Eu vou colocar a porta agora como, a ver se eu acho algum tipo, um tom de cinza aqui, vai. Ó, cinza essencial. Ó, cinza. Então, uma vez eu fiz uma cozinha com ônix, né? Um cinza. Vamos ver se tem aqui ônix. Na Guararapes. Ônix. Uma vez eu fiz uma cozinha com as frentes dela assim, ficou bonita. Então, olha, tá vendo, ó? Então, assim, se você quiser mudar só esse aqui, você muda. O problema é assim, né? Você tem que saber os materiais onde você vai empregar por causa do plano de sobras, é, do tanto de chapa. Se você for colocando cores assim, o seu projeto vai crescer muito o, o valor dele, tá? Então, os materiais é isso. Você tem que seguir padrões, né? O ideal é colocar, por exemplo, tudo aqui de um branco só, porque isso aqui é o exemplo que eu estou dando para você, o que dá para ser mudado, tá? Mas assim, imagina só, você colocar um preto aqui, outro preto aqui, do jeito que está aqui mais ou menos, vai dar pelo menos aqui, ó, uma chapa de branco, você vai ter que pagar, mais uma chapa para tirar essas travessas pretas, mais uma chapa para o cinza e mais uma chapa para esse tapuã aqui. Então, assim, só aqui deve dar aí pelo menos aí de chapa aqui uns R$ 1.500 de chapa, só poder fazer uns projetos simples, né? Mas é claro que é como exemplo, a gente está brincando, né? Mas é isso aí que eu queria mostrar para vocês, onde empregar os materiais, o veio que dá para você trocar e como ele é definido aqui no na nossa lista de materiais aqui, tá bom? Era isso que eu queria falar sobre materiais.